E aí, pessoal do Facilitando a Medicina, tudo bom com vocês? Eu sou Cleverson do VEC e a gente vai para mais uma aula referente à farmacologia. Então, se eu te ajudar de alguma forma e você quiser receber mais informações, se inscreve no canal e deixa o seu joinha. Então, vamos ao que interessa. O que a gente pode falar hoje sobre a farmacologia, os agonistas muscarínicos e a sua ação terapêutica? De início, já é importante a gente saber que os fármacos agonistas muscarínicos terão uma ação semelhante à da inervação do sistema nervoso parasimpático sobre os tecidos. E por que ele terá essa mesma ação? Porque basicamente, nesses tecidos que são inervados pelo sistema parasimpático, existem os receptores muscarínicos, que quando chegar um fármaco agonista muscarínico, liga-se a ele e terá uma mesma ação que esse sistema nervoso parasimpático que inerva esse órgão. Então, de frente, o que eu quero que você saiba é que um fármaco agonista muscarínico, quando administrado a um paciente, ele terá a mesma ação ou o mesmo fator de atuação que a inervação do sistema nervoso parasimpático sobre um órgão. E isso acontece porque nesse órgão existem os receptores muscarínicos. Então, dessa forma, a gente pode chegar à conclusão que esse fármaco agonista, ele vai ter atuação nos órgãos que são inervados pelo sistema nervoso parasimpático. E que órgãos seriam esses os principais? O trato gastrointestinal, o coração, o sistema cardiovascular, também o trato urinário, os olhos e também glândulas secretoras. Seriam basicamente esses os principais órgãos que seriam afetados pelos fármacos agonistas muscarínicos, porque eles são inervados pelo sistema nervoso parasimpático. Agora, quais seriam os principais fármacos aí que a gente pode citar que são agonistas muscarínicos e já falamos no vídeo passado? Podemos citar a acetilcolina, a metacolina, o carbacol, a pilocarpina e a betanicol. Agora, é importante a gente dizer que a metacolina e a acetilcolina, elas terão uma ação maior ou mais efetiva sobre o sistema cardiovascular, o trato gastrointestinal e também o trato urinário ali, principalmente na bexiga urinária. Já o betanicol, carbacol e também a pilocarpina, elas terão uma atuação maior lá nos olhos, principalmente nos olhos. Mas também no trato gastrointestinal seria considerável a sua ação, e também no trato urinário, na bexiga urinária também. Então, basicamente, esse seria o alvo desses fármacos, desses principais fármacos agonistas que citamos. Então, vamos falar um pouquinho da ação terapêutica dos fármacos que falamos, começando aí pela metacolina. A metacolina, que ela é um fármaco agonista muscarínico que vai estar sendo utilizado principalmente para o diagnóstico de problemas respiratórios. Que problemas respiratórios seriam? A asma, por exemplo, porque ela promove uma hiperreatividade principalmente sobre os brônquios. Ela dá uma contração no músculo liso dos brônquios e bronquíolos muito violenta. E assim ela pode induzir o quê? Essa contração e a diminuição do fluxo de ar ali presente. E assim a gente pode utilizar como uma forma de diagnóstico nesse paciente. Por quê? Porque essa hiperreatividade contraindo os brônquios pode ser uma forma eficaz aí de diagnóstico, principalmente em pacientes asmáticos. Então lembre-se, metacolina é importante para o diagnóstico de problemas aí relacionados à respiração. Agora, existem ainda outros fármacos agonistas, como o betanicol. O betanicol, ele é muito utilizado principalmente em problemas ali do trato urinário e também do trato digestivo. Seria basicamente essa a utilização dele. No trato urinário, ele é utilizado naquelas pessoas que têm retenção hídrica, aquelas pessoas que têm ali algum problema em urinar. Fica aquela retenção de urina. E o que a gente pode fazer? A gente utiliza esse betanicol, que vai atuar sobre os receptores da bexiga, e essa atuação sobre os receptores iria principalmente atuar sobre o músculo detrusor da bexiga. E ao atuar sobre esse músculo, ele vai
facilitar a evacuação, a eliminação dessa urina que estava retida ali, provocando certo desconforto no paciente. Já no que se refere ali ao trato gastrointestinal, ele é pouco utilizado, esse betanicol, porque existem outros fármacos mais eficientes. Porém, ele era utilizado principalmente ali em pacientes pós-operatório do sistema gastrointestinal. Por quê? Porque ele é utilizado para induzir a motilidade intestinal, que de certa forma é perdida após uma cirurgia ali nesse trato digestivo. Então, ele era utilizado para induzir o peristaltismo do trato gastrointestinal. Outro fármaco também muito importante seria o carbacol. O carbacol que é utilizado principalmente em casos de glaucoma. O que é glaucoma? Glaucoma é uma enfermidade nos olhos, que ocorre basicamente porque o humor aquoso, esse líquido, não consegue passar ou evacuar ali pelo seu canal de Stillen. Isso vai aumentar a pressão intraocular e vai ser um grande problema para esse paciente. Então, o que que eu faço? Eu administro a esse paciente o carbacol e ele vai auxiliar nesse processo aí de drenagem desse humo aquoso que está sendo preso ali, aumentando essa pressão intraocular e também causando certo incômodo ao paciente. Então ele é utilizado nisso também, o carbacol, que no caso seria o glaucoma, e também para promover a miose, a contração da pupila. Para que eu contraio a pupila? Para facilitar procedimentos cirúrgicos nessa região ocular, na região do olho. Então, seria basicamente essa atuação do carbacol. Outro fármaco também muito utilizado, o agonista muscarínico, é a pilocarpina. A pilocarpina, ela é utilizada em pacientes que sofrem de xerostomia. O que é xerostomia? Tem a ver com cheiro? Não. Xerostomia, ela vai estar relacionada àqueles pacientes que têm a boca seca, onde a atuação das glândulas secretoras estariam ali reduzidas, a atuação dessas glândulas estão baixa. Geralmente isso é comum em pacientes que sofreram quimioterapia. Então ocorre uma redução da ação dessas glândulas, principalmente a glândula salivar, e vai ali causar boca seca, aquela sensação ali de sede, boca seca, aquela rachadura nos lábios. Então eu posso utilizar a pilocarpina para dar ali uma melhora na atuação dessas glândulas e melhorando também esse sintoma desagradável da xerostomia, que é essa sensação de boca seca. E também existe a acetilcolina. A acetilcolina, que é aí muito conhecido, a gente já falou no vídeo passado que ele é um neurotransmissor natural do nosso corpo que atua sobre os nossos receptores muscarínicos. E ele pode ser utilizado também ali para uma cirurgia na região do olho, cirurgia oftálmica. Por quê? Porque ele vai promover a miose, a contração da pupila, e assim facilita os procedimentos cirúrgicos. Então ele é utilizado nesse processo também de miose, contração da pupila. Então, pessoal, com isso fizemos mais um resuminho. Se eu te ajudei de alguma forma, deixe o seu joinha e se inscreve no canal. Valeu?